O cliente tem percebido que o preço da cartela de ovos já não é mais o mesmo. O preço subiu cerca de 25%. Há quem tenha conseguido segurar o aumento em 19% junto com os fornecedores. E isso no mês da quaresma, quando ele é bastante consumido. Nós aqui, a gente conseguiu manter o preço, então a nossa subida, a escalada que nós tivemos de alta do ovo foi de 19%. A gente conseguiu segurar bem junto com os fornecedores para poder entregar para o consumidor final um produto com um preço mais baixo, principalmente nessa época que é quaresma, onde o consumo aumenta demais. Para entender como é formado o preço da cartela de ovo, é preciso visitar a etapa anterior da cadeia de produção, lá na granja. Se os insumos da ração ficam mais caros, os ovos também ficarão. Nesse caso, temos o farelo de soja, de trigo, farinha de carne, suplementos vitamínicos e, neste ano, temos o aumento do milho, o principal insumo utilizado. Apesar disso, o consumo nos mercados não tem registrado quedas de vendas. Eu digo que esse aumento deveria até estar sendo um pouco maior devido ao aumento que sofremos com os insumos, sabe? Eu digo assim, os insumos teve um aumento, vamos supor, de 100%, só que os ovos chegou a um aumento aí de uns 50%. Então ele está um pouco defasado ainda em relação ao aumento que houve dos insumos. Aqui nesta granja, os animais são alimentados em média 10 vezes ao dia, com uma ração balanceada. E normalmente botam ovos depois de 24 horas. Agora que o ovo chega aqui no entreposto de classificação, eles são lavados e depois secados. E também passarão pelo processo de ovoscopia, onde aqueles que estejam com alguma avaria, eles voltam de novo para a esteira. E por último, vem a classificação por peso e a embalagem. O ramo de produção de ovos precisa se adaptar em momentos de dificuldade econômica para sobreviver. Em casos extremos, o número de aves precisa ser diminuído para baixar os custos de produção. É difícil, é uma situação que não é fácil, né? A gente, às vezes, quando a situação aperta muito, o que a gente tem que fazer é diminuir um pouco o plantel. De repente, diminuir o plantel para conseguir, com um giro menor e trabalhando com esses aumentos de custos aí, com essa margem estreita, né? Então, em determinadas situações, a gente é obrigado a fazer isso, diminuir plantel. A gente sentiu aqui no mercado que o pessoal continuou comprando ovo, a venda de ovo ela não caiu, ela conseguiu subir, né, com a mesma quantidade de itens vendidos, com um valor um pouco acima, e o pessoal conseguiu manter o consumo de ovo mesmo com ele estando um pouco mais alto.